Bom dia, meu amigo, minha amiga que curte a Web Rádio Misturebas. Aqui é o Edson Bona. Estou hoje aqui no Análise Laboratório Clínico, ou Campus, mais conhecido aqui na cidade, com a doutora Thaís. Thaís, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Bom dia a todos. Estamos aqui para falar neste mês de novembro, novembro azul, né? O novembro, o mês destinado aos homens, né? Sobre a prevenção do câncer da próstata, né? De próstata e câncer, né? E a doutora Thaís, ela vai estar dando as orientações para a gente. Umas dúvidas que surgiu ontem, eu estive aqui fazendo o exame. E também, então, eu pedi a ela se ela pudesse dar essas informações para você aqui, para a nossa comunidade de Timbó. Tá, doutora Thaís, o que é o PSA? O PSA, ele é um antígeno prostático específico e ele é um marcador que vai auxiliar no diagnóstico do câncer de próstata. Uhum. E como ele é realizado e quais as recomendações, orientações que eu devo seguir como homem? Ele é feito através de uma amostra de sangue. Então, a gente, quando o paciente chega aqui, a gente faz umas recomendações. Se ele estiver dentro das recomendações, a gente já pode fazer a coleta. Ou então ele volta dentro do período desejado, né? Então, são algumas recomendações, eu vou falar só algumas agora. Então, por exemplo, ele teria que estar umas 48 horas sem andar de moto, de bicicleta, andar a cavalo, não ter relações sexuais. Uhum. Se ele fizer um procedimento um pouco mais invasivo, que tem a ver com, ali, com a próstata, ficar um tempo também maior sem coletar esse exame, né? Uhum. 48 horas de abstinência sexual também, isso, né? Uhum. Quando devo começar a fazer o exame de PSA? Que idade, assim, que é recomendado ao homem a fazer o exame do PSA, o exame de próstata? Uhum. Assim, ó, sempre lembrando, se a pessoa não tiver nenhum sintoma, não tiver nenhuma queixa, é recomendado a partir de uns 50 anos. Nada impede que a pessoa possa vir também antes fazer esse exame, né? Quiser tirar dúvida, tudo, sempre com orientação médica também, se possível, né? Então, se caso tiver alguém da família, um parente próximo, um irmão ou um pai que tem, já teve ou tem câncer de próstata, um parente bem próximo, então a gente sempre orienta a começar antes, já fazer essa prevenção, pode ser até com 45 anos de idade também, né? Uhum. Então, né? E nada impede, a partir dos 40, fazer nada ou impede? Pode fazer, posso fazer sim, também. Sim, prevenção sempre é o melhor remédio. Uhum. E se o PSA chegar aqui e fizer o exame e o PSA estiver alterado? Estou com câncer? Não, não necessariamente. O PSA ele pode aumentar por vários fatores, uhum, né? Então, tem outras doenças também que podem fazer com que esse PSA aumente. Por exemplo, uma infecção urinária, uma prostatite, que é a inflamação da próstata. Um aumento da glândula da próstata também, que é a hiperplasia benigna prostática, uhum, né? Não estando dentro das recomendações que a gente também fala, também pode ter esse aumento de próstata, desse valor, né, do PSA. Uhum. E o análise desse exame, a necessidade de eu levar ele ao médico ou vocês mesmos conseguem dar uma orientação ao cliente sobre a alteração ali? A gente libera o laudo com valor de referência, né? A gente vai ver se está ou não dentro, mas assim, sempre é bom levar o médico, porque é um médico de confiança, um médico especialista, ele sempre vai poder orientar, porque às vezes a pessoa tem alguma queixa, tem alguma clínica, né? Uhum. Que a gente não está vendo ali na hora, então sempre é bom levar no médico esse exame. A gente pode até dar uma orientação, uhum, mas o importante mesmo é sempre ter orientação médica. Uhum. E quais os sintomas que pode surgir mesmo, né, ao fazer o exame, assim, os mais corriqueiros que existem, assim. A pessoa sente esse exame para mim fazer. Isso. Então, assim, ó, micções noturnas, levanta muito para fazer xixi à noite, o jato urinário já não é aquela... A pressão. Ele vai, pinga, a pressão já não é tão boa, né? Faz um pouco, para. Sangue? Dor, sangue na urina, sangue no sêmen, às vezes, né? Uhum. Dor nas costas, fraqueza nas pernas. Então, tem uma série de sintomas que já pode chamar a atenção também. Poxa. A idade, né? Porque, assim, ó, até segundo o INCA, que é o Instituto Nacional do Câncer, uhum, 60 mil novos casos em 2018 surgiram de câncer de próstata. E cada 9 pacientes em cada 10 são homens, né, com mais de 55 anos. Então, todas essas informações, né, relevantes para a comunidade, sim, estar bem ligada, né? Uhum. Então, tá aí, doutora Thaís,
Mais alguma recomendação, assim, às pessoas que estão em casa? Assim, ó, vocês podem seguir o nosso Instagram, nosso Facebook também. Vocês podem ligar o teu laboratório para tirar todas as informações. A gente está aqui de portas abertas para receber vocês, estamos à disposição. O telefone daqui é 3382-0856 e tem o WhatsApp também, 99949-5976. A gente está em campanha, a gente tem alguns... exames também promocionais, alguns kitzinhos de promoções para vocês. Então, assim, ó, venham homens, porque vocês são pais de famílias, vocês são namorados, vocês são avós. E é muito importante vocês estarem bem para vocês terem uma boa qualidade de vida. Porque, às vezes, o homem, ele só vem quando ele já tem alguma coisa. Né? Então, assim, ó, agora é a hora de conscientização. A gente está saindo do Outubro Rosa agora também. Né? Então, agora é a vez de homem, dos homens. Então, venham até nós. E vamos se cuidar. Legal, muito obrigado, doutora Thaís. Então, fica as orientações para vocês. Um grande abraço e até uma próxima. Tchau, tchau. Tchau.